Curtinho, rapidinho, porque vai começar o jogo. Segunda semifinal. Bola rolando. A pesadinha tá solta. Titular uniformes, Iguateca. Segundo jogo, segunda semifinal. Quem vai enfrentar a equipe do Loureiro na final? Você confere aqui com a gente, cara. Rômulo Anunciação. Muito obrigado aí a vocês aí pela paciência, pela compreensão, pela companhia. Duas equipes aí que chegaram com todos os méritos aí nessa finalíssima. Nesse grande desafio. Ou melhor, semifinal, né? Nessa semifinalíssima que vão partir aí um dos dois para a final, né? Titular aí vestindo seu uniforme azul. Completamente azul, né? Esse time do titular uniforme. Do outro lado, Guateca vestindo aí com o uniforme meio vinho com detalhes em preto. Já trago aí numerados relacionados e escalados aí, tá? Titular uniforme vem com Leonardo 22, Fabrício 2, Leones 7, Henrique 8, Jardel 12, Salmo 14, Nico 20, 40 Wesley, 80 Bruno e 27 Alisson. Guateca vem com 1 Samuel, Rodrigo Arce 2, Kevin 5, Magno 7, Wesley 9 e Alisson 10. Wesley tentou aqui na estourada e por pouco não vai aqui em cima da mesa de arbitragem. Sentiu. Trombada ali do Henrique. E a falta marcada. É, vai ficar no lateral mesmo, né? Esse é o primeiro tempo. Arriscou o chute, bateu no Henrique. O Salmo trabalhando com o Henrique. De novo no Salmo, boa bola, toque para trás. Tentava tocar ali para trás, né, na verdade. Tá na cara do gol, pode ser a primeira, vá. Gol! É da titular Leones. Abre o placar a equipe da titular. Titular 1, Guateca 0, Leones. Número 7 é o nome da fera. Nome e número da fera. E a falta marcada ali, a arbitragem paralisa, marca. Falta de ataque. Olha aí o chute, exato. Gol! É o empate da Guateca, Kevin! Empata o jogo, a Guateca achou uma bola no cantinho. Empata o placar agora, 1, Guateca, 1, titular uniformes. Salmo na cobrança do lateral. Arriscou o chute. Defende o goleiro, que é o Samuel. Já coloca ele em jogo. Jogo agitado nesse começo. 1-1 no placar. Salmo. Recomeça o jogo. Volta para trás. Henrique. Arriscou. Bola para fora. Dificuldade na saída ali, a equipe da Guateca, tentando o troque. Lançamento na frente, mas só que a bola sai pela linha lateral. Jardel no Henrique. Lateral para o Salmo cobrar. Salmo no lateral para a equipe da titular. Samuel lança na frente.
Pena que a conexão não deu certo ali com o Kevin, o autor do gol. Lateral para a equipe da titular. Boa bola, quem sabe o segundo por cima. Perde uma grande chance o autor do gol, o Leones. Bola pode ser o lance, Samuel faz a defesa. Salmo, que já vimos ele em competições como a Liga Futsal Dourados, atuando com a camisa do Amigos da Vila. Boa bola, quem sabe o segundo na trave. Tem sobra, bola vai para fora. Reposição do goleiro Leonardo. Tentou a bola para trás. Último toque ali do número 9, que é o Wesley. Vai para fora, vai para lateral. O Henrique já tá pronto para bater ela ali, mas só que o Wesley já chegou recuperando. Lançamento. Samuel faz a defesa, já manda para frente. Lateral para a equipe da Guateca. Arriscou. Desvio ali no Henrique. E é escanteio. Furou o chute. Samuel, vem. Até com a posse de bola. Henrique. Na verdade é o Leonardo com o Henrique. O Henrique recebeu a bola. Henrique tá de brincadeira não, hein? Assustando as meninas, assustando quem tá por ali. Melhor sair do lado, hein? Arriscou por cima. Reposição ali do goleiro Leonardo. Arriscou o chute. Desvia ali no atleta da equipe da Guateca. Escanteio já cobrado. Henrique. Salmo, na verdade ali não é nem o Salmo número 12, é o Jardel. Salmo é o 14. Jardel. Leonardo recomeçando ali no Jardel. Salmo tentou a tabelinha ali com o Jardel, lateral para a equipe da Guateca. 1-1 é o placar, dois gols assim logo no comecinho. Primeiro marcado pelo Leones da equipe da titular. E o Kevin empatou logo em seguida para a equipe da Guateca. Vamos saber aí quem é o finalista. Quem vai encontrar a equipe do Loureiro na final. Boa tabelinha, o chute. Defende ali, o Leonardo vai para escanteio. Troca de bola ali para poder dar a sequência no jogo, né? Tentou direto. O goleiro poderia ter deixado ela ir pro gol, né? Não teve desvio, não teve nada. Deixasse pro gol ali não ia valer, né? Gol de lateral não vale. Mas com isso, escanteio para a equipe da Guateca. Vem um, vem um! Olha o toque na trave! E por pouco já não desempata a partida. A equipe da titular. Pega!
Pessoal do Loureiro aqui só de olho, observando. Vamos, Kevin! Vai, vai! Salmo. Jardel, 2 contra 1. E a falta marcada, favorecendo a equipe da Guatec em cima do número 10, que é o Alisson. Arbitragem da bronca ali no responsável da equipe da titular uniformes. E vem a falta. Arriscou pra fora. Chute no número 11. Vamos tentar descobrir quem é esse 11, né? Número 11, por gentileza. Número 11, quem é? Lincoln. Lincoln, número 11. E pedido de tempo ali por parte da equipe da titular. Muito obrigado aí pela sua companhia. Você vê aqui no canal Rômulo Anunciação as semifinais da Copa Guateca. Esse é o jogo 2. Lembrando que no jogo 1 tivemos a vitória da equipe do Loureiro pelo placar de 9-4 em cima do Atlético Meninos da Vila, amigos do Chave. Semana que vem, no caso domingo, vai ser feita aí gravada a final e logo em breve disponibilizada aí para você. Arriscou o chute. Tem desvio e tem escanteio. Salmo, falta em cima dele. E vai vir cartão. É, e o Henrique, de tanto que perturbou ali a arbitragem, já tava na hora de tomar o cartão amarelo, né? O árbitro já tava avisando, deixa eu trabalhar. E o cara ali falando, até que a arbitragem perdeu a paciência e já deu logo amarelo pra advertir, deixar pendurado o Henrique com a número 8. Vai vir troca? Fez o toque, bateu na barreira. A bola sai pela linha lateral. Muito me admira e até estranho aqui saber que o Henrique está do lado de fora. Será que existe alguma regra interna que, no caso, tenha que advertir com cartão e também minutos do lado de fora? Vamos, Kevin! Caramba! Bora, meu! Salmo. Vira o jogo, vai ter que se virar com 3 ali enquanto não retorna o Henrique, né? Pelo que eu estou entendendo aqui, o cartão amarelo é 2 minutos fora, viu? Boa bola, quem sabe? O chute aí, a defesa do goleiro Leonardo. Jardel. Recomeça o jogo e mesmo com um atleta a mais, que teve aí por 2 minutos, no, teve ainda o amplo domínio a equipe da titular. Não aproveita bem a chance a equipe da Guateca, 1-1 no placar. Olha o chute do Salmo, defende Samuel. Bola com o Salmo de volta, bate na defesa. Henrique, tem cartão amarelo já o Henrique. Vai avançando o Lincoln, arrisca o chute. Bola pra fora.
Arriscou de longe, encaixada perfeita ali do Samuel. E mais uma do Leonardo, lançando na frente. Domínio do Jardel, vai fazendo pivô. Retorna o jogo, Henrique. Henrique. Jardel, no Henrique. Salmo de primeira. Boa bola, tenta a tabelinha com o Alisson. Henrique. Bom toque, Salmo, tá na cara do gol, voltou para trás, o chute. Henrique. Lançamento. Eu vi ali o número 11 aí da equipe da Guateco, Lincoln, dando um abraço, olha ele aí. Defende o goleiro. Samuel. Arrisca o chute. Bate no Salmo. Sai perto ali da linha de fundo. Mas eu acho que vai ficar no lateral mesmo para a equipe da Guateca. Lançamento. Conseguiu o domínio. Arriscou para fora. Mas parece que aí vai ser marcado a saída de bola ali pela linha lateral. Não, ficou na reposição mesmo, né? É, lateral, lateral. Deixa no lateral aí, que senão eu vou ter que ficar invertendo toda hora que a fala. Lançamento na frente. Tentou salvar ali o Jardel. Salmo, tentou de primeira. Samuel faz a defesa. Ih, rapaz, que distração é essa? Arriscou o chute pra fora. Essa passando aqui por cima de mim para evitar de bater na câmera, mesmo que não estivesse tanto na direção, relembrei meus tempos de goleiro de futsal, né? Praticando aqui uma boa defesa. Bruno, Henrique, de volta no Bruno. Novidade aí na equipe da titular. Alisson, retorna no Henrique, lançamento na frente, corta de cabeça. 27 ali, o Alisson tá aí com o nome escrito na camisa de Tatu e foi chamado pelo apelido, então vamos de Tatu, né? Alisson Tatu, número 27. Vem o Henrique pra cobrança. Arriscou. Lançamento na frente, Salmo, tá na cara do gol, tocou pra trás, fez o pivô, mas não conseguiu fazer o giro correto ali pra chutar pra gol. Agora 2 contra 1 ali na lateral, e vai chegando gente pra dar reforço, ajuda, e a falta em cima do Salmo. O Tatu sentiu ali, mas foi o Salmo que tomou a falta. Rodrigo Arce para a quadra. Falta que favorece a equipe da titular. O goleiro Samuel vai tendo trabalho ali para ajeitar a barreira. Coloca 3. Vai vendo ali alguns sobrando. Voltou para trás. Arriscou o chute o Henrique. Bateu ali no número 7, que é o Magno. Já recuperação de bola da titular, Bruno. Último toque ali do número 2, que é o Fabrício, lateral para a equipe da Guateca. 1 a 1 é o placar, é isso mesmo. Os gols ficaram lá no comecinho. Isso é só o primeiro tempo.
Seja bem-vindo à Copa Guateca de Futsal. Jogo realizado aqui no domingo, mas só que disponibilizado para você aí que está assistindo agora no YouTube, no canal Rômulo Anunciação. Aproveitando aí, pedindo para você deixar o teu like, compartilhar aí, espalhar para geral, ativar a notificação no sininho. E tá com o dedo no like aí, ó, com vontade, viu? Tá com o dedo no like. Boa bola na sobra da trave. Sobrou de novo Samuel. Defesaço e escanteio. Levantamento. Chegou ali para cortar o número 7, que é o Magno, e evitou ali o arremate do Henrique. Boa bola, tá na cara do gol, vai sair. Defende o goleiro Samuel após ela bater na trave. Lançamento, corte de cabeça ali do número 2 ali do Fabrício. E o lateral, Guateca. Lançamento na frente. E a falta tá marcada. Falta que favorece a equipe da Guateca. Bom momento aí vai ter na equipe da Guateca para buscar pelo menos aí a virada do jogo, né? Vai buscar a virada, já que o primeiro foi marcado pelo Leones da equipe da titular. E o Kevin empatou para a equipe da Guateca. O Lincoln tá ali para cobrança, vai contando com a ajuda ali dos companheiros para poder abrir como opção. Leva três na barreira a equipe da titular. Lincoln na cobrança, bate na barreira. Volta aqui no Samuel. Fez o toque com tranquilidade, vai trabalhando. A equipe da Guateca arriscou o chute, defende com os pés do Leonardo a escanteio. Escanteio para a equipe da Guateca. Levantamento, passa por todo mundo. E o lateral para a equipe da titular. Tabelinha, corta ali de cabeça. Pena que o Magno não conseguiu ali ter o ângulo certo para fazer o chute. E a reposição já colocada para o corte ali do Rodrigo Arce. Lateral para a equipe da titular. Wesley, Henrique, Bruno, boa passagem, levou pelo lado direito e a falta marcada não. É fim do primeiro tempo, se acabou. Um para a equipe da titular, um para a equipe da Guateca. Após o corte de take, você confere aí com a gente o segundo tempo. Volto já. Simbora de segundo tempo, meus feras e minhas feras do futsal. Segundo tempo dessa segunda semifinal. Por enquanto, um Guateca, um titular. Vamos para esse segundo tempo, fazer a definição aí do adversário do Loureiro na finalíssima de domingo que vem. Ela vai marcar no celular também. Lembrando que aqui a gente manda aquele abraço aí, aquele salve e principalmente lembrar aí dos nossos patrocinadores, né? Pessoal da Transparência Limpezas, grande abraço aí ao Rafael, que chegou aí fazendo parte do time de patrocinadores. Distrital News também, que nesse momento está acompanhando uma competição lá em Indápolis. Torneio Rochão de futebol suíço. Grande abraço pro meu amigo André Araújo, também aí colaborando com a gente e conquistando o seu espaço aqui com a gente também, né? Lembrando que é aquelas artes maneiras de elite que você pode ter aí pro teu time, pro teu evento, ou até mesmo para sua própria empresa, você pode encontrar aí no André Araújo, designer gráfico aí, o André das Artes.
Raça e Confecção Esportivas é aquele que veste aqui o canal Rômulo Anunciação. Mas pode vestir você também. Preços em conta, uniformes de qualidade, você encontra na Raça. E todo artigo esportivo que você precisa, desde troféus, medalhas, meiões, tudo que você pode ter, é na Salim Esportes. Olha esse chute! Gol! Fabrício é da titular! Marca o segundo, Fabrício. Dá vantagem à equipe da titular. Titular agora 2. Guateca 1. O início de segundo tempo surpreendente como o do primeiro. Boa, bom giro do Bruno. Toque. Tá na cara do gol. Voltou para trás. Voltou aqui. No Fabrício, perdeu a bola, arriscou o chute. A bola bate na tabela e nem que fosse basquete seria ponto. Reposição de bola para a equipe da Guateca. Lançamento. Arriscou o chute, defende, Leonardo. Defesaça do Leonardo. Que também aí com algumas defesas, né? Vai garantindo o que no momento é a vitória da equipe da titular. Lateral Guateca. Lincoln. Levantamento para a defesa do Leonardo. Lançamento na frente. E a defesa do Samuel, que já lança. Apenas contato ali entre o Henrique e o Alisson. E a reposição do Leonardo, já jogou na frente. Tá na cara do gol. Tentou cortar ali para dentro, Samuel fez a defesa, já deu o bote. Grande jogada. Bateu ali no Wesley, lateral para a equipe da Guateca. Guateca vai buscando o jogo. Arriscou o chute, Eva. Gol! Alisson! É o empate da Guateca. Assim como foi no primeiro tempo, praticamente igual está sendo agora no segundo. Dois Guateca, dois titular. Vamos corrigir aqui o placar, né, senhor narrador? Vamos corrigir, 2-2. Vem a equipe da Guateca na quadra de defesa. Tenta o lançamento na frente. Pode sair mais um para fora. O Alisson acabou de marcar, mas já estava pronto ali para fazer o segundo. Só que ela pegou a direção errada, não foi pro gol. Fabrício, no chute, defende o goleiro Samuel, vai para escanteio. Tentou direto, caiu por baixo ali, o Samuel fez a defesa, reclamando ali não sei com quem. Não sei se é com a defesa ou se sofreu algum toque. Henrique. Wesley. Bruno. Recuperação de bola da equipe da Guateca, vai buscando a virada. Perdeu a bola. Bruno na cara do gol, fez o toque, saiu mais um, Eva. Gol! Wesley é da titular. Volta a ter vantagem a equipe da titular. Titular agora tem 3. Guateca 2. Tudo disputado ainda, muito disputado. Você tinha contato, só na verdade.
Wesley. Rabisca, volta no Salmo. Fez o toque. Fabrício. E caiu ali por baixo errado o Leonardo e zero. O Henrique jogando a bola pra fora. Com direito a jogar nos populares, né? Cabeçada ali do Lincoln, bola pra fora. Reposição já feita, tá na cara do gol. Pena que não conseguiu o domínio ali, o número 7, que é o Leones. Lançamento. Defende ali o Leonardo. Pode sair, o gol voltou pra trás. Na verdade, até tentou chutar pro gol, mas só que ela foi ali parando pra dentro da área. Não chegou ninguém pra finalizar, lateral pra equipe da titular. Não sei por que a pressa com 3-2 no placar, né? Talvez seja fome de gol. Wesley na cobrança do lateral, curtindo o Fabrício. Ele tá de último, viado, ele não vai. Alisson. Levantamento. Corte de cabeça, passa por todo mundo. Vai indicando, mandando pra frente ali o Leonardo. Lança na frente. Chega o corte ali da equipe da Guateca, lateral. Lançamento. Bola tá no alto. Alisson perdeu a bola. Elivelton, número 4. Vamos marcar aqui. Elivelton, número 4 da equipe da Guateca. Lembrando que na semana que vem, quem sabe pegamos aqui o terceiro lugar e a finalíssima aqui, né? Boa bola, pode sair mais um! Salmo! Gol! Salmo é o quarto da titular! Coloca 2 de vantagem pela primeira vez no jogo a equipe da titular! Salmo é a fera da número 14! Agora 4, titular 2, Guateca, que vai ter que buscar a reação se quiser ir para a final. Ou pelo menos empatar para levar para as penalidades. Corte de cabeça do Fabrício. Lateral para a equipe da titular. Bola procura. Vai rabiscando ali do jeito que dá o Wesley e a bola sai pela linha de fundo. Reposição ali pro goleiro Leonardo da equipe da titular. Lançamento. Vai avançando o Lincoln, mas só que ele perdeu a bola. A bola sai pela linha de fundo, mais uma reposição do Leonardo. Lança na frente. Saiu de soco o Samuel. Cobrado o chute. Você nem viu. Mas a bola foi embora. Ela partiu, mas daqui a pouco tá de volta. Enquanto isso, outra bola em jogo, né? Bola pra trás, corte de cabeça.
Jardel, recomeça no Salmo, autor de um dos gols. No Fabrício, arriscou o chute cruzado e a bola vai pra fora. Fabrício também fez um, viu? Ih, que bola errada, rapaz! Jardel pra fora! De tão rápido que tentou conectar o goleiro Samuel, a bola escapou e por pouco não entregou um gol, né? Guateca com a posse de bola. Lateral, Guateca no lado direito de ataque. Levantamento, toque de cabeça. Leonardo faz a defesa, já liga na frente. Boa bola no Jardel, carrinho por baixo do Samuel. Tirou a bola e mandou lá pra frente. Só que a bola sai pela linha lateral. Leones. Defende Samuel. Jardel no chute, Eva! Gol! Jardel é o quinto da titular. Amplia o placar a equipe da titular agora. 5. 5 titular, 2 Guateca. Vai se aproximando cada vez mais da final. Mais um! Gol! Fabrício! É o sexto da titular! Segundo dele no jogo, assim como também aí. Não, na verdade, segundo apenas. Só ele tem 2 no jogo. 6 titular, 2 Guateca. Os outros gols marcados pelo Leones, pelo Jardel, o Salmo e o Wesley. Estourada do Salmo em cima. Na proteção de bola ali o Leones deixou sair pela linha de fundo para a reposição do Leonardo. Esse é o segundo tempo. Já vai se definindo aí, vai se desenhando a final. Titular vai enfrentando a equipe do Loureiro na finalíssima de semana que vem. E as duas equipes derrotadas vão fazer o terceiro lugar, né? Terceiro e quarto. No caso, por enquanto, a Guateca já definida do outro lado, a equipe do Amigos do Chave. Olha esse chute, bateu ali na defesa. Bate, volta. Lincoln tem que recomeçar com Samuel. Tentou jogar ali para alguém, mas perdeu a bola. Arriscou de longe para fora. Chute do Leones. Salmo. Zerou ali com o último toque ali do Alisson, lateral. Grande jogada, quem sabe sai mais um, Evapo. Gol! Na categoria de Jardel. É da titular, é o sétimo. Agora 7 titular, 2 Guateca. O que o Jardel ali fez foi um absurdo. Deixou no chão e com toda a tranquilidade mandou pro fundo das redes. Leonardo faz a defesa, lança direto pro Samuel. Agora fica de mão para lá, mão para cá. Lançamento na frente. Fez a proteção ali o Leones para a defesa do Leonardo. Fabrício. Retorna o jogo no Leonardo. De volta no Fabrício. Explanou na frente, conseguiu pro Jardel. De volta na matada, Leones. Tenta trabalhar ali com o Jardel no lado esquerdo. Recupera, volta no Fabrício. Jardel.
Boa bola na frente pro Henrique, mas ele não alcançou. Reposição do goleiro Samuel. Fabrício zerou, com o direito a atacar ali no meio da galera. Com esse resultado, a equipe da titular vai avançando a finalíssima. Olha essa roubada de bola, Samuel. Samuel não pôde evitar muito esse resultado não, viu? Apesar de algumas defesas, não pôde evitar muito, né? O que esses 7 gols aí da equipe da titular, que vem fazendo uma grande partida. Falta marcada. Vem de longe aí o Henrique, capitão da equipe. Bateu ali no número 7, que é o Magno, lateral para a equipe da titular. Lançamento. Fez o toque, defende o goleiro Leonardo, que já lança na frente. Boa bola, corte ali do Henrique, lateral para a equipe da Guateca, que mesmo com 5 gols de diferença aí, 5 gols negativos de diferença aí, né, vai buscando esse resultado. Continua firme no jogo, sem desistir. Fabrício, não conseguiu na estourada, voltou para trás. Boa bola, voltou. O chute da trave! E zera o Lincoln jogando a bola para fora. Pedido de tempo. Vem o pedido de tempo, vamos acompanhar aqui o que a galera da titular vai fazer aqui, conversar na resenha, vamos ver. Equipe já de volta. Equipe da Guateca vai sofrendo esse revés. Vai perdendo a vaga na final. Só vai lhe restar aí o a disputa de terceiro e quarto para pelo menos levar aí o bronze da competição. Direto, defesaça do Samuel. Atento, ligado, esperto no procedimento, Leonardo. Bola veio nele, ele largou pra cima. É escanteio. Bola passa por todo mundo e o lateral, já cobrado na frente. Jardel, super atento. Arriscou o chute, a bola vai por cima. Era o Kevin. Reposição do Leonardo. Ah, eita, nós aí não pode. Mais uma que partiu e logo volta. Pode sair o gol, toque para trás, Eva. Gol! De novo, Kevin. É gol da Guateca. Diminui para 4 a diferença. Vai que numa dessas aí vai começando a encaixar um golzinho atrás do outro. Bom, nada é impossível, né? Jardel. Chute ali do Magno, lateral para a equipe da Guateca, já cobrado. Jardel, recomeça. Fabrício.
Henrique tentou a jogada de costas ali. Roubada de bola da equipe da Guateca. Vai tentando avançar aí o lateral. Após o último toque do Jardel para a equipe da Guateca. Alisson. Fez o toque. Recebe de volta o Alisson. Lançamento na frente. Toque de cabeça. Pode sair mais um, Leonardo. Fabrício. Arriscou o chute. A defesa do Samuel para escanteio. Jardel vai para a cobrança. Volta para trás. Leonardo. É, Leonardo, fica aí no gol mesmo, fera. Mas a tentativa foi boa. A intenção era boa, a tentativa é que não foi, né? Vamos corrigir, né? Escanteio cobrado. Lincoln arriscou o chute, bateu ali nas costas do Henrique. Alisson tentou ali virar o chute. E o Alisson perdeu essa. Lançamento. Lateral para a Guateca. Recuperação. Do Bruno, fez o toque, arriscou o chute na trave. Na trave, o Wesley poderia marcar o oitavo e finalmente lançar o último prego. Porque já estamos pertinho do final. Com esse resultado aí, quem vai avançando para pegar o Loureiro na final é a equipe da titular. Terceiro e quarto na semana que vem. Por enquanto, entre Amigos do Chave e Guateca. E a finalíssima entre Loureiro e Titular Uniformes. Lançamento. Matada do Jardel. O toque do Bruno por cima. Atletas voltando para a quadra aí, ó. Número 7 voltando, que é o Leones. Salmo. Wesley. Henrique. Boa bola, tá na cara do gol, brecou, cortou para dentro. E a arbitragem marca a falta. Leão, vamos para cima. Vem a falta aí para titular, o capitão Henrique vai para cobrança. Dois na barreira. Tentou direto. Bola bateu na barreira e retorna aqui com o Salmo na defesa, que prefere administrar e deixar ela sair pela linha lateral. Alisson no domínio. Tentou a passagem e a falta em cima dele. E vem o toque para dentro da área, vai sobrando, de virada tentou, para fora. Vai avançando a equipe da Guateca, arriscou o chute, a bola vai para fora e se acabou.
Titular Uniformes é finalista e vai enfrentar o Loureiro no domingo que vem. 7 titular, 3 Guateca. Vamos tentar aí fazer aquela conversa aqui com a galera. Tentar pelo menos pegar aqui uma conversa rápida aqui de cada um pra gente poder encerrar aqui os nossos trabalhos por hoje. Na verdade, vamos tentar pegar um pouquinho da resenha aqui pra gente encerrar a nossa transmissão. Beleza, e assim finalizamos aqui a nossa transmissão. Muito obrigado aí pra você que acompanhou a gente. Grande abraço aí a todos, fiquem com Deus e eu fui!